A semana já está quase terminando. Nós chegamos à quinta-feira e hoje nós vamos estudar sobre uma grande fogueira. Lembra que eu te falei lá no início da lição que tinha uma fogueira cheia de livros? Hoje nós vamos entender o que é essa fogueira. Você já ouviu falar de crianças que foram assistir a apresentação de mágicos? Você já foi assistir a apresentação de algum mágico? Mágicos são homens e mulheres que andam por aí fazendo todo tipo de truques. Muitos deles são ensinados pelo próprio inimigo de Deus. Você entendeu, amiguinho? Muitos mágicos são instruídos pelo inimigo de Deus. Então não é muito interessante da gente ficar vendo essas coisas, né? Vamos continuar. Meninos e meninas cristãs não devem assistir à apresentação de mágicos na vida real ou na TV, porque Jesus não pode protegê-los enquanto veem essas coisas. Tá vendo o perigo que às vezes a gente se coloca? A gente fica vendo truques que foram instruídos pelo inimigo. E nesses momentos, Jesus não pode nos proteger. Então, cuidado com as escolhas que você faz, com os programas que você escolhe assistir. Então, evite esses programas que são de enganações, de truques, de mentiras. Em Éfeso, haviam muitos mágicos. Esses homens afirmavam ter poder para fazer coisas incríveis, mas, na verdade, apenas enganavam as pessoas. Alguns dos novos crentes que haviam aceitado a Jesus ainda não tinham certeza que praticar a magia fosse errada. Lembra que Paulo estava ali pregando para várias pessoas e muitos se converteram a Jesus? Mas em Éfeso tinha muitos mágicos que estudavam e faziam coisas para enganar as pessoas. E alguns desses novos crentes, eles não entenderam que tinha um problema fazer essas coisas depois de terem aceitado a Jesus. Por isso, ainda guardavam em suas casas muitos livros ruins sobre esse assunto, com dicas de como fazer coisas más. Cada livro valia muito dinheiro. Um dia entenderam que praticar magia era errado, então foram até Paulo e disseram: sentimos muito por termos lido esses livros maus. Não queremos mais tê-los aqui em nossa casa. Então eles não tinham clareza até aquele momento que aqueles livros eram um problema para caminhar junto com Jesus. E quando eles entenderam, eles foram até Paulo e falaram: sentimos muito, nós não podemos continuar com esses materiais. Então vamos mudar. O que você acha que eles fizeram com esses livros a partir do momento que eles descobriram que aqueles livros eram maus e podiam trazer coisa ruim para a casa deles? Eles juntaram, empilharam esses livros numa grande pilha e decidiram que iam fazer uma fogueira bem grande cheia de livro. Lembra da fogueira da primeira página da lição? É a fogueira desses livros de magia. Alguns gentios ficaram admirados dos cristãos terem coragem de colocar fogo em livros tão caros. Como assim? Vocês estão ficando doidos? Colocar fogo nesses livros que são caros? Mas eles ficaram admirados de ver aquilo e ficaram observando. Por que será que eles estão colocando fogo nesses livros? Os cristãos explicaram direitinho e aqueles gentios aprenderam sobre o verdadeiro Deus e sobre Jesus. Então, também passaram a crer no Salvador. Então, a partir daquele momento, os gentios que observaram e de início não entenderam nada, porque eles estavam queimando aqueles livros valiosos, eles passaram a conhecer um novo Deus e acreditaram nele e confiaram em Deus e em Jesus. E entenderam que se eles estavam abandonando livros de tanto valor, que tinham alguma coisa especial ali. E eles conheceram Jesus. Que coisa linda, né, amiguinhos? O exemplo deles, ao desapegarem daqueles livros de magia, foi um exemplo para quem estava assistindo queimar aqueles materiais. E você? Tem algum livro aí na sua casa que não é legal de ter? Livros de magia, livro que conta histórias de feitiços, de bruxos, coisas que não são reais
que podem colocar a nossa vida em perigo, a nossa alma em perigo, porque nós estamos levando coisas que são do inimigo para casa. Dá uma olhada nos seus livros. Tem algo que você precisa de desapegar e jogar fora e queimar, não é dar para outra pessoa, porque esses livros não são bons para você e não vão ser bons para outras pessoas. Se tiver, aproveite esse momento, faça uma vistoria, junte todos, faça sua pilha e queime-os. Aqui embaixo nós temos a primeira atividade. Mauro acabou de aprender que a magia vem do inimigo de Deus. Agora, ajude-o fazendo um X no que incentiva a magia e ele deve eliminar da sua casa. Tem vários livros aqui embaixo e eu quero que você marque aí na sua lição quais livros Mauro precisa de desapegar nesse novo momento que ele conheceu o Deus verdadeiro. E aí tem o livro que chama Harry Post, que é um livro de magia. Então marca um X nesse livro. Tem um livro falando de horóscopo. Amiguinho, horóscopo, você já ouviu falar sobre o que é isso? É como se a gente soubesse como nós vamos estar no dia através da leitura do horóscopo. Então o horóscopo também é uma coisa que nós precisamos desapegar, que nós não acreditamos. Faz um X também. E tem mais outro livro que você precisa desapegar e 2 livros que você precisa de manter para ficar bem pertinho de Jesus. Então não se esqueça, marca com um X o que você precisa desapegar e que Mauro, que não conhecia Jesus, precisa de saber que não são livros bons para ele. E a primeira pergunta diz assim: circule a palavra que completa a frase corretamente. Porque alguns crentes ainda tinham livros de magia em casa? Então circula. Eles ainda não tinham certeza ou beleza? Certeza, muito bem. Eles ainda não tinham certeza de que praticar magia fosse errado ou bonito. Eles não tinham certeza que fosse errado praticar magia. Então a frase fica: eles ainda não tinham certeza de que praticar magia fosse algo errado. O que aconteceu depois? Pergunta número 2. Quando entenderam que praticar magia era errado, eles queimaram seus livros de magia. Então circula a palavra magia e queimaram. E aqui tem uma reflexão para nós. Você já viu magia em livros, histórias de quadrinho, desenho, filmes ou joguinhos para crianças? Dê alguns exemplos. Converse na sua classe ou com a sua família alguns lugares que você já viu magia, coisas de magia. Pode ser um desenho, uma história de quadrinho, um livro, um filme. Conversa com a sua família sobre esses locais que você já viu vários tipos de mágica ocorrendo, de bruxaria e de feitiçaria. Então, converse com a sua família sobre esses locais que você já viu para que você possa evitar e não ver mais. Combinado? E aqui tem uma reflexão. Livre-se de qualquer livro, filme, jogo ou revista que contenha bruxos, fadas e qualquer outra coisa que incentive a magia, mesmo que sejam lindos e tenham custado muito dinheiro. Então, a nossa reflexão de hoje, a nossa tarefa é: desapegue do que não te faz bem. Deixe para lá, jogue fora, queime. E nós podemos fazer a seguinte oração: querido Deus, obrigado pelo amor que sente por mim. Ajude-me a não manter nenhum ídolo em minha vida. Então, amiguinho, desapegue dos seus ídolos, jogue fora, queime, descarte. E sempre peça a Deus para que você consiga se manter afastado dessas coisas. Beijo da tia Angélica e até amanhã com o estudo da nossa lição de sexta-feira.